Olá pessoal, hoje vim trazer aqui algumas notícias sobre o auxílio emergencial. Bem, antes de começar, eu queria para as pessoas que estão aqui a primeira vez, que não é inscrito, inscreva-se, que terão sempre muitas novidades. Bem, primeiramente para começar, eu vou falar sobre o site que serve para alterar e recuperar senha, alterar cadastro, que desde o dia 4 de junho está fora do ar, como vocês podem ver aqui, ó. Sistema temporariamente indisponível. Bem, pessoal, alguns rumores afirmam que o site está temporariamente fora do ar por conta das imensas fraudes que está tendo nesse auxílio, muitas e muitas fraudes. Então a Caixa resolveu tirar por um tempo o sistema do ar a fim de resolver esse problema, que realmente está tendo muita fraude. Aqui no sistema qualquer pessoa poderia entrar e simplesmente alterar. Se tivesse as informações da pessoa, alterar o cadastro e assim simplesmente sacar o dinheiro da pessoa. Então, por conta disso, o sistema está temporariamente indisponível. Lembrando que apenas rumores, não tem uma nota oficial da Caixa, são apenas rumores. Então, a pessoa que está tendo esse problema aqui com o seu cadastro, você tem três opções. Primeiramente é tentar ligar e rezar para que alguém atenda. Depois, que não é o mais aconselhável, é ir na Caixa. E por último, tentar informações pelos Correios, porque a Caixa já liberou para que os Correios possam fazer o cadastro. Então, você lá nos Correios você pode ter alguma informação. Sobre o lote de beneficiários, a Caixa divulgou ontem, dia 13 de junho, o terceiro lote de beneficiários e as datas para recebimento. Lembrando que o primeiro lote saiu em abril e segue o calendário normal, sendo que a terceira parcela já vai ser liberada nesta quarta-feira, dia 17, para os beneficiários do Bolsa Família. Os demais do primeiro lote, a Caixa ainda não divulgou o calendário. Os do segundo lote são os que foram aprovados em maio, sendo que já receberam a primeira parcela. E a segunda parcela, a Caixa também ainda não divulgou o calendário. Mas é provável que a segunda parcela dos que foram aprovados em maio saia dentro de um mês após o recebimento da primeira parcela. Já os da terceira, do terceiro lote, foram aprovados, uma parte na segunda, dia 8, e outra parte aprovada neste sábado, dia 13. E aqui está, eu vou deixar o link para que vocês possam verificar aqui as datas. Olha bem aqui, serão liberados imediatamente, o aplicativo Caixa Tem, será liberado dia 16 de junho, na próxima terça-feira, os que foram aprovados desse terceiro lote. Lembrando que as pessoas que fizeram com a sua conta poupança terão depositado o dinheiro diretamente nessa conta. Os que fizerem em outros bancos, a Caixa automaticamente irá criar a sua poupança digital. E aí você vai ter que seguir esse calendário aqui. Como vocês podem ver, está aqui, ó. Esse aqui é o calendário desse terceiro lote. Bem, pessoal, aqui está o calendário. Vocês quiserem tirar alguma dúvida, vocês entrem no site. Tem vários sites mostrando sobre esse último lote. Bem, pessoal, aí por hoje é só. Espero que tenha tirado as dúvidas de algumas pessoas, principalmente sobre a questão do site de recuperação que está fora do ar desde o dia 4. E eu vou ficando por aqui, pessoal.